Milton? É. Ok. Tem um clipe de dinheiro, $47.32, uma carteira de motorista da Flórida, boné de beisebol, um pin, um pacote de chiclete, um... sei lá o que é isso. Isso aqui não é meu. O que não é seu? O pin. Eu não tenho... E se existisse um lugar? Um lugar secreto, onde nada fosse impossível. Não brinca. Um lugar milagroso, onde você pudesse, de fato, mudar o mundo. Quer conhecer?